Matriz e econometria, tá? Matriz e econometria tem tudo a ver. Econometria é medida da economia, tá? Medida da economia é uma matéria do terceiro ano. Mas eu vou adiantar esse conteúdo para vocês entenderem como faz, como é a estrutura, tá? Da matemática que está por trás disso. Todo experimento, todo fenômeno observável, ele tem uma estimativa, tá? Ele tem uma estimativa. O que é uma estimativa? É um valor que é estimado a partir de uma observação real, tá? E a diferença entre o valor real e a estimativa é chamado de erro. Isso é a característica da estimativa, tá? Em termos básicos de tudo. Então, por exemplo, sei lá. Sei lá, você tá com a sua média, você estava no terceiro ensino médio ano passado, você tinha uma média 8, em 3 bimestres, média 8, tá? Média 8. Então, a sua expectativa é tirar um outro 8 para ficar com média 8, por exemplo, certo? Para ficar com média 8. Mas aí você tirou uma média 10, tá? Uma média 10, com além das suas expectativas, mais do que o valor médio, tá? E quanto ele desviou da média? 2 unidades, entendeu? Desviou 2 unidades da média. Então, essa foi o valor estimado era 8, o valor real foi 10, então o erro ali de estimação foi 2. Essa é a ideia da estimativa, entendeu? Então, por isso que a estimativa é muito importante. Nos fenômenos econômicos, galera, a ideia é a mesma. Então, você sempre tem algum parâmetro de conhecimento, certo? Os valores reais, e aí o que difere do seu parâmetro de conhecimento, da sua estimativa, do valor real, é o erro, entendeu? Então, essa é a ideia nos fenômenos científicos, especificamente o econômico, tá? Então, olha só, vamos ver essa tabelinha aqui, ó, tá vendo? 1 e 3, 2 e 5, 3 e 7, 4 e 9. Essa lei aqui, qual é a função, a equação que representa essa lei? Por exemplo, se o x é a variável independente, o y é a variável dependente, qual é a lei de formação dessa relação? Alguém sabe dessa relação? Uma tabelinha aqui, ó. Tabelinha aqui, ó. Tá vendo? X e Y. 1 e 3, 3 e 5, 5 e 7, 7 e 9. Certo? Olha só. Daqui para cá. Acrescenta quantas unidades? Mais 2, né? Duas, né? Mais 2, né? Para todo mundo. Certo? Mais 2. Se aqui tivesse o 9, ia para 11, né? Se aqui tivesse o 11, ia para 13. E assim vai. Se aqui tivesse o 0, né? Mais 2, ia para 2, certo? Não é isso? Para 2 não, ia para, né? Mais 2, né? Mais 2, está certo. Se aqui tivesse o 0, né? Se aqui tivesse o 0, ia ser mais 2 aqui? Isso aqui vai de 2 em 2. Certo? Aqui seria o 1, né? Então, olha só. Essa formação aqui é f de x igual a 2x mais 1, né? É 2x mais 1. Então, para cada x dado, tem um y observado. Tem erro nessa relação? Então, por exemplo, quando você tem o x e você tem o y, se o x vale 1 e o y vale 3, e o x vale 3 e o y vale 5, todos os pontos vão estar em cima da reta. Todos os pontos vão estar em cima da reta. O erro em termos gráficos, galera, o erro em termos gráficos nada mais é que o ponto não estar contido nessa reta, nessa lei de formação, entendeu? Então não tem erro aqui, tá? É determinístico, nós chamamos, né? Determinístico. Não tem erro, entendeu?
não tem erro esse conceito. Agora, quer ver outro exemplo que está lá nos slides? De maneira bem breve. Vou manter as mesmas relações de x, tá? Vou manter as mesmas relações de x. Vou manter as mesmas relações de x. Por que eu estou falando estimativa? Porque é assim que nós trabalhamos a econometria, com estimativa. Tá? Ó, nós temos o x e o y. Aqui, o 1, o 3, o 5 e o 7. Eu vou pegar aqui as informações do y, ó. 2,5, 5,1, 7,5 e 8,6. Lembra que eu fiz a reta aqui 2x mais 1? Se eu pegar essa reta como exemplo, né? Se eu pegar essa reta, por exemplo, aqui, assim vai, né? Assim vai. Vai, né? Opa, não ficou tão bom, não. Tá? Deixa eu pegar o 4 mais longe um pouquinho para a diferença. Mais longe. Só para mostrar para vocês o que é o erro em termos gráficos. São 2 e 3 mesmo, tá bom? Ó, fazer em vermelho aqui. Ó, 2,5. 2,5 está abaixo do 3, está mais ou menos aqui, ó. Então, aqui em vermelhinho aqui é o erro, ó. Em relação a essa relação, tá? Porque se eu chamar isso, essa função f de x igual a 2x mais 1. Estou estimando em termos desses valores aqui, ó. 5,1. É bem próximo do 5, tá? Bem próximo do 5. Então, esse vermelhinho aqui é erro também, né? E o 3 aqui, ó. Então, isso aqui é erro. E aqui é 8,6, né? Pra, não, 7,5. Então, mais ou menos aqui, ó. É erro também, ó. Tá vendo? Então, o erro nesse caso é quando a gente faz estimativas, tá? Esses valores aqui eu estou fazendo estimativas e tudo mais. Incorre nesse erro aqui. Por que eu estou falando isso? Por que eu estou falando isso com alguma ênfase? Porque em econometria nós fazemos estimativas, tá? Nós não usamos relações exatas para que nós possamos analisar fenômenos econômicos. Por isso que a gente aprende estatística. Por quê? Porque com estatística nós podemos assumir esse erro. Então, por exemplo, eu tenho um modelo econômico aqui, ó. Tem um modelo econômico aqui, tá? A inflação pode ser escrito em função, aqui é a inflação, tá, galera? Pode ser escrito em função dos empregos, expectativa das pessoas, oferta de bens, formação dos preços, tá? Para eu estimar uma inflação para o tempo futuro, tá? Eu tenho que saber, a história numérica dessa variável, que é a história numérica. As histórias passadas, né, em termos de inflação, né? Aconteceu com a inflação em cada ano anterior para poder fazer uma estimativa. Vou pegar um exemplo aqui com três variáveis só, com um período de ano de 15 anos, de 2013 até 2018. Então, tem a inflação aqui, ó, 2,1, 2,4, 4,1, 9,1, 8,6, 1,2, 20, 22, 23, tá? Vou dar um print aqui, vou jogar lá no quadro. Por que isso é importante? Porque eu posso escrever essas relações na forma de matrizes, tá? E tem como eu vou fazer estimativas, eu também vou ter uma matriz dos erros, tá? Mas é bem fácil isso, não é difícil não, tá? Não, não se preocupem, aqui eu só vou fazer a parte algébrica da coisa, depois eu falo um pouco como estimar isso aqui. Olha só. Voltando para o quadro aqui, rapidinho. Olha só. Então, tenho aqui, deixa eu só esticar aqui. Tá vendo? Olha só, vou escrever aqui em preto a relação. A inflação, galera, pode ser função do desemprego, da expectativa dos indivíduos sobre a inflação do ano seguinte.
A expectativa é uma variável estatística, a expectativa envolve uma probabilidade, tá? Então, olha só, tem a inflação aqui, desemprego e expectativa, certo? A inflação, nesse caso, é a variável dependente, tá? É a variável dependente. E a variável, desemprego e expectativa. Então, olha só, se eu tenho inflação aqui, eu posso chamar esse camarada de Y, né, em termos genéricos. E aqui, ó, f de x1 e x2. A variável é x1 e x2 são variáveis, aqui nós chamamos de variáveis independentes ou explicativas, e aqui são variáveis dependentes. Então, em termos de matrizes, ó, a matriz da inflação, certo? Matriz Y. Matriz x1, x2, aqui é matriz x, certo? Entretanto, em econometria, nós escrevemos um modelo linear. O que é um modelo linear? Linear nos parâmetros, da seguinte forma: y igual 1 a 0, mais a1, x1, mais a2, x2. Tá? Esse x aqui está faltando uma coluna. Tá? Que eu tenho que incluir para fazer a análise econométrica. Qual é essa coluna? A coluna desse coeficiente aqui. Então, em termos econométricos, temos o seguinte: o ano não precisa ser incluído, tá? Então, temos o seguinte, ó, em termos econométricos, nós temos o seguinte: nós devemos incluir aqui uma coluna de uns, tá? Por que de uns aqui? Porque esse coeficiente aqui é coeficientes chamados coeficientes lineares, eles não têm dados, tá? Não tem dados, mas nós devemos incluir uma coluna de uns para que seja incluído esse parâmetro aqui. Então, olha só, em termos de matemática, é o seguinte, ó, o y, certo? É igual a x, matriz x, o y aqui, ó, se aqui tem 15, né? Vamos supor que aqui são o n é o número de anos, tá? Então, aqui é N por 1. N linhas por uma coluna. O X aqui, galera, o X aqui, eu tenho, ó, se eu tenho três parâmetros aqui, eu tenho três colunas, faltou uma coluna aqui, tá? Se eu escrever essa matriz aqui sem os uns, então isso aqui é zero. Então, são duas, né, colunas. Mas como eu tenho que colocar o valor do intercepto, eu tenho que colocar uma matriz de 1 aqui. Então, vai colocar uma matriz, não, uma coluna de 1. 1, 1, até aqui, certo? Então, aqui eu tenho três, né? Três colunas, certo? Três colunas por N linhas, tá? Só que, depois vocês vão observar, eu tenho que ter um parâmetro, uma matriz dos parâmetros aqui, ó, A0, A1 e A2. A0, A1 e A2. É a matriz A, certo? Com três, ó, três linhas, tá? E uma coluna. Só que, se vocês perceberem aqui, ó, não vai dar certo, ó, tá? Porque a N3 aqui, nesse caso, N3 aqui nesse caso não são iguais, então você tem que transpor essa matriz aqui, tá bom? Mais uma matriz de erro, vou colocar aqui, ó, matriz de erro, tá? Uma matriz de erro. O 1 até o N, né? Tá bom? Uma matriz de erro, U, N vezes 1, tá? Então tem que transpor o X aqui. Então, em termos de econometria, o objetivo é achar esse camarada aqui. Opa, deixa eu voltar. O objetivo, galera, em termos de econometria, é achar esse camarada aqui, ó. O A. Como é que eu faço? Vou explicar para vocês daqui a pouco. Tá? Alguma dúvida sobre representação matricial, por enquanto? Olha só, é assim escrito, ó, y é igual a x vezes a mais u, certo? Só que nós vimos que aqui tem que ser o quê?
A matriz transposta. Então, temos que ficar todo mundo pela transposta. Certo? Pessoal, nós consideramos em termos rigorosos a matriz U como uma matriz nula, tá? Então, vai ficar assim, x' y igual x' x vezes A. Daí, eu tenho que encontrar o A, né? Então, basta multiplicar todo mundo pela matriz inversa de x' x. Isso aqui é só parte algébrica, tá, galera? Daqui a pouco eu vou fazer a parte numérica para ficar mais claro. Então, aqui da identidade, tá, ó. X' x menos 1 vezes x' y é igual à identidade vezes A, que é igual a A. Então, para eu encontrar a matriz dos coeficientes, eu devo calcular essa matriz aqui e essa matriz aqui. Só que essa matriz x' x menos 1 e x' y são matrizes numéricas, tá? Nós fazemos por cálculo numérico. Então, vai ficar mais fácil, vocês vão entender daqui a pouquinho como se calcula. Mas tem que entender da onde vem esse x' x menos 1 e x' y, tá? Então, assim, para encontrar essa matriz aqui, que é o objetivo da econometria, nós temos que saber quem é o x e quem é o y. Depois a gente faz as operações, tá? Tudo bem? Até aí, por enquanto? Tranquilo? Tranquilo, né? Então, é assim, ó. Vou explicar para vocês agora em termos práticos. Termos práticos, tá? Termos práticos é o seguinte, ó. Vai ficar um pouco mais claro. A gente vai fazer um exercício. Aí, né? Vou usar o Excel, o Octave. A gente vai usar o Excel para fazer uns cálculos de quadrado. Vocês vão entender que é mais prático. Se tiverem calculadora científica, mais prático ainda, né? Porque aí dá para fazer tudo na calculadora científica. Deixa eu pensar um pouquinho. Pera aí. Voltando lá no nosso exemplo, então, ó. Então, aqui, ó. Podemos representar matricialmente essa relação, ó. Y é a matriz da variável dependente, tá? N linhas por uma coluna. A X é a matriz das variáveis independentes, N linhas por K coluna. A é a matriz dos coeficientes, K por 1. E a matriz dos erros é K por 1, tá? Então, olha só, o objetivo é encontrar o A, tá? Então, vamos pegar esse exemplo aqui, ó. Vamos pegar esse exemplo aqui, tá? Vou escrever em termos algébricos, para vocês entenderem, tá? Consumo e renda. Consumo é função da renda, tá? Vou fazer um negócio aqui. Eu vou abrir um programa chamado. Tá? Isso aqui é no terceiro ano. Ou ano que vem, não sei, dependendo de que professor. Vou pegar o Stata, vou colocar esses dados no Stata e vou rodar um modelo. Tá? Mas eu vou explicar para vocês como é que se faz um modelo na prática. Pra vocês entenderem como funciona na prática e a história por trás disso, tá? Então, peraí, só alimentar o Stata aqui rapidinho com os dados, vocês vão entender o que eu quero falar para vocês. Ó. É um programa que vocês vão usar para caramba, tá? Então, olha só. Tá vendo aqui? Ó, tem o consumo e a renda. Deixa eu só dar um printzinho aqui. Eu vou fazer a descrição desse modelo lá no quadro. Tá? Eu vou abrir com o Stata, daí eu faço a estimativa para vocês. Vendo aqui, ó. Mesmo, não abriu o quadro. Ó, um printzinho aqui. São esses dados são reais, tá? Esses dados são reais da economia americana de 90 8 a 2008, eu acho. Economia americana, economia brasileira, eu não lembro. É uma economia de grande, de um país bastante importante. Deve ser os Estados Unidos mesmo. Então, vou mostrar para vocês, é assim, ó. Vou explicar para vocês em termos de economia. Lembra que eu falei para vocês na aula que o consumo. Consumo é função da renda disponível.
Lembra que basicamente o consumo, ou Jesus, eu sei, tem a parte autônoma, mais uma parte que é uma propensão marginal a consumir da renda, certo? Em termos de econometria, nós usamos métodos estatísticos para estimar o C0 e o C1. Vou fazer isso aqui com vocês. Vou pegar isso aqui e vou estimar. Fazendo Excel mesmo. No Excel é mais legal. Ó, então vou pegar esses dados, vou digitar no Excel. Eu já faço tudo no Excel. Depois eu explico como faz no Estado também. Não tem problema. É dois. Ó. Então vou pegar esses dados aqui, galera, e vou estimar lá no Excel. Só que, presta atenção aqui um pouquinho na matemática, ó. Consumo é o Y, a renda é o X. Então, o consumo aqui, ó, a matriz, tá? 10 por 1, tá bom? A renda, tá? O X aqui, eu tenho que incluir o zoom, tem que incluir um aqui, ó. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Por quê? Por causa Só um pouquinho, galera, que deu um. O meu software, ele ajusta uma figura plana. E aí, só dar uma ajeitadinha aqui. Aqui, ó, 10 por 1. Eu tenho que incluir um aqui para estimar esse camarada aqui, ó, o C0, tá? Isso aqui é uma habilidade estatística. Depois vocês vão ver lá no segundo ano, ó. Então, aqui é uma matriz 10 por 2. Tá vendo? Não cola, ó. Não cola. Tá? Porque assim, é Y igual a X vezes A mais U, certo? Então, eu tenho aqui uma matriz A que eu tenho que estimar o A. Aqui, ó. O C0 aqui é o A0 e aqui é o C1. Vou chamar aqui de C, então, tá? A matriz C, que é o C0, C1. Que aqui é 2 por 1. Nesse caso aqui dá certo, ó. Nesse caso aqui dá certo. Se eu quisesse estimar o Y, se eu soubesse os parâmetros e o X, ia dar certo. E o U aqui, né? O 0 e o 1. Depois vocês vão ver que a soma dos erros aqui dá zero, né? Então, nós não precisamos, por enquanto, mexer com o U, tá? Então, nesse caso aqui, eu tenho que fazer o seguinte. O objetivo é encontrar o C0 e o C1, entendeu? Quais são os parâmetros que fazem o meu modelo valer? Então, nesse caso, tem que escrever. Lembra que tem que escrever assim, ó? O C para encontrar é x linha x menos 1 vezes x y. X linha, né? X linha y, certo? Para eu encontrar essa matriz aqui, ó, numericamente é assim, ó, x linha x vezes x a menos 1 é assim, ó. Vai dar aqui uma matriz, né, x linha x menos 1, vai dar uma matriz 2 por 2, tá? Aonde o primeiro elemento é o número de observações. Quantas observações tem aqui? 10. O segundo elemento é a soma dos valores do x, aqui também, porque é uma matriz simétrica. E aqui, ó, é a soma do x elevado ao quadrado. O que é a soma do x? A soma desses valores aqui, ó. Pá, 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 pá. Entendeu? Soma do x ao quadrado, você tem que elevar 80 ao quadrado, o 100 ao quadrado, 120 ao quadrado, 140 ao quadrado, tal, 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 tal. Somar todo mundo ao quadrado e colocar aqui, tá bom? Por isso que eu falei que é uma matriz numérica. Agora, o x' y, deixa eu ver se eu lembro de cabeça, é uma matriz 2 por 1, onde o primeiro elemento, acho que é a soma do y, e o segundo é a soma da multiplicação. Ó, a soma do y é isso aqui, ó, somou, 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 somou. Agora, x, a soma do y, né? E aqui a soma do x, né, com o y, você tem que pegar o x e o y e multiplicar. Se eu encontrar o x e o y aqui, você tem que x vezes y multiplicar cada elemento. Esse vezes esse, que é 70 vezes 80, 65 vezes 100, e assim vai. Tudo bem? Viu como ficou mais fácil agora para encontrar esses valores? Vocês entenderam a ideia numérica da coisa? Deixa eu ver aqui se é isso mesmo. É isso mesmo. Vocês entenderam como faz na mão aqui? As matrizes numéricas? Bem mais fácil do que você ficar fazendo cálculo na, sei lá, de inversão de matrizes e tudo mais. Tudo bem? Vamos fazer na prática agora esse exercício? Olha só, primeira coisa que eu vou fazer, eu vou alimentar minha matriz lá no Excel, minha matriz no Excel, com esses dados, e eu vou fazer uma coisa antes disso.
mostrar para vocês como é que se faz na prática a econometria, tá? Vocês do terceiro ano terem uma ideia inicial. Então, olha só, vou abrir meu Excel. Pois eu faço de novo com vocês esse exercício na prática, vai ficar bem, bem tranquilo. Olha só, isso aqui é um Excel, né? Consumo, meu Y. Consumo. Das famílias, tá? E renda, renda das famílias. Renda do pessoal disponível. Olha só. Vocês estão vendo o Excel aí? Sim. Beleza, vou colocar as informações que eu passei lá no. Não, 70, a renda 80. No primeiro ano aqui, vou só colocar aqui, ó, assim para vocês, ó. Só vamos mudar aqui rapidinho. Só um pouquinho. Aí. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? 10. Consumo, ó. 70, 65, 90. É 90, 95, 110, 115, 120, 140, 155 e 160. Ó, renda, renda 100, 120, 140, 160. 180, 200, 220, 240 e 260. Tá? Então, olha só. Vou ensinar uma técnica para vocês aqui que vocês vão aprender só no terceiro ano, mas é facinho, ó. Eu consigo já gerar os parâmetros do modelo aqui rapidinho, ó. Só vem dados, tá vendo? Vem dados, análise de dados. Tem um conteúdo em estatística chamado regressão linear, tá? Regressão linear. Se eu rodar a regressão linear desse modelo aqui, eu já consigo os parâmetros, tá? Eu não tenho essa dor de cabeça toda, não. Aqui, ó, intervalo Y de entrada. Quem é o Y? Não é o consumo? Então, eu vou selecionar de B1 até B11. O X de entrada, né? A renda, de C2 até C11, incluindo C1, porque vai ser o rótulo, tá? Intervalo de saída aqui, ó, eu coloco aqui F1 e vá lá, ó. Pronto. Tenho os meus parâmetros aqui, ó. Tá vendo? Então, se eu escrever aquela função lá, eu tenho essas estimativas aqui, tá? 24, 45 para a intersecção. Então, olha aqui, ó. O Y, tá? É igual a 24, 45. O Y, não, aqui é o consumo, né? Consumo, consumo, consumo. 24, 45 mais 0,50. 9 da renda. Pronto. Essa é a minha equação. Beleza? Tudo bem? Isso aqui é o truque. É o truque. Tá bom? Esse aqui é o truque. Então tá. Se esse é o truque, eu tenho que ensinar agora para vocês como se faz em termos de matrizes. Como é que se faz em termos de matrizes? Vou ensinar para vocês agora. Então vou recortar aqui, ó. Vou recortar aqui e vou explicar para vocês. De maneira mais simples. Vou colocar aqui mais para a direita aqui. Olha só. Tudo bem quanto a isso, galera? Tudo bem quanto a essa técnica aqui que eu expliquei para vocês? Tranquilo? Impressões. Tranquilo, né? Isso aqui é uma técnica que vocês vão utilizar para fazer modelos econométricos, tá? Então, olha só. Vamos fazer lá. Os cálculos, tá? Vamos fazer os cálculos. Primeira coisa que eu tenho que. Vamos voltar no, na, na, no quadro. Vamos voltar no quadro. Ó. Depois eu ensino lá no Octave, que é o final, para fazer as inversões de matriz, mostrar para vocês o que cada coisa é. Olha só. Só um instante, peraí. Alguém chegou aqui. Peraí. Só ver aqui, rapidinho.
Beleza. Desculpa, desculpa. Então, olha só. Aqui, ó. Quantas observações eu coloquei lá na... Das variáveis... Ó, quantas observações eu coloquei? Não foram 10? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, esse N aqui vale 10. Tá? Tá bom? Agora tem que somar todo mundo aqui, ó, para ser o somatório do X. Deixa eu só limpar aqui, vai ficar mais legal, ó. Deixa eu só limpar isso aqui. Vou limpar. Pronto. Deixa eu dar um outro print aqui. Fazer mais limpo aí, fica mais claro para vocês, ó. Olha só. Observação, galera, é dos anos, tá? Quantos anos tem aqui o N, né? Nesse caso, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Tem 10, né? Então, o número de observações é 10, tá? O N é igual a 10 aqui, ó. O N é igual a 10, certo? Para calcular x' a menos 1, tem que saber essa matriz aqui, ó. N, somatório de xi, somatório de xi, somatório de xi ao quadrado, tá? Bem? Agora, esse aqui é o x e esse é o y, beleza? Então, aqui eu tenho a soma do y e a soma do x. Isso aqui é somatório, tá, galera? Somatório, só para lembrar, somatório de n, tá? Então, vai lá. 1 mais 2 mais 3 mais 4 vai até o i, certo? Então, é somatório, tá bom? Olha só, i igual a n, né, nesse caso. É o somatório aqui, ó, do xi. Eu pego todo mundo e somo, tá? Vamos fazer lá no Excel, tá? Depois. Aqui é o somatório do y. Pego todo mundo e somo. Então, para eu ter a matriz x e y, tem também, então, aqui, ó. Somatório. Vou fazer aqui, ó. X linha, esquece aqui, ó. X linha y. Tem que ter o somatório do y aqui em cima e o somatório da multiplicação do x com o y aqui embaixo, tá? Então, aqui, ó, só para lembrar, ó, aqui é 10, a gente vai encontrar esse aqui depois, esse aqui também, e esse aqui também, que vem daqui, e esse aqui é a multiplicação dos dois. Então, vou mostrar para vocês como faz lá no Excel essas continhas básicas, ó. Vou esperar um pouquinho. Só tirar esse quadro aqui e voltar lá para vocês. Olha só. Aqui, ó. Olha só. Se eu pego aqui, ó, escrevo igual soma os elementos do x, eu vou ter 1110. Vou puxar aqui, vou ter do y. Aqui do y, aqui do x, desculpa. Aqui é 1110, aqui 1700. Então, segura um pouquinho aí, vamos completar lá a tabelinha lá, tá? Então, aqui, ó, 1110, 1700. Então, vou aqui a tela, mostra para vocês, ó. Só um instante, por gentileza, estou tentando abrir aqui. Olha só. Então, a soma aqui do x deu 1.700, né? E aqui também, tá? 1.700. E esse aqui deu 1.110, tá? Agora falta o xi quadrado, x. Y. Vamos lá fazer, vamos mostrar para vocês como é que faz. Só trocar de novo a tela para vocês entenderem lá. Rapidinho. Tá. Olha aqui, ó. Então, para encontrar a soma do xi ao quadrado, o consumo é o y, né? E a renda é o x. Então, eu tenho que pegar a renda ao quadrado.
Como é que eu faço renda ao quadrado? É só pegar o elemento do C2 e o quadrado, é chapéu 2, beleza? Aí eu expando até aqui, puxo a direita aqui e já tem a soma, 322.000. Então, renda ao quadrado, eu tenho que pegar o 80 e levar ao quadrado, 100 e levar ao quadrado, 120 e levar ao quadrado, 140 e assim vai. Depois eu pego e somo todo mundo, vai dar esse valor aqui, ó, 322.000. Agora, para encontrar o consumo vezes a renda, que é o X vezes o Y, é simples. Pego aqui o igual, o B2 vezes o C2, ó. Pronto. E expando, e aqui eu seleciono aqui e faço a soma, 205.500. Tudo bem? Tranquilo? Ô, professor, tem como fazer isso também no Octane? Por essas contas que a gente está fazendo? Não, até tem, só que eu tenho que fazer listagem, né? Se eu fazer listagem, aí não fica muito bom, não. No Excel é mais fácil, então, né? É mais fácil, mais fácil. Tem que fazer listagem, né? A gente faz listagem e faz laço. Mas é computação um pouco mais avançadinho, não compensa, né, por enquanto. Uhum. Fazendo Excel, no Excel já sai, né, rapidinho. Beleza? Ó, então, eu vou ensinar só como fazer a continha no Octave e tal, aquela continha básica de tudo. Ó, então, olha só, vamos voltar lá no quadro e anotar essas informações aí, ó. Tá? Então, a gente está usando vários equipamentos ao mesmo tempo, né? Tá no meu quadro. Então, esse valor aqui, que era o xi ao quadrado, dá quanto mesmo? 322 mil. Então, aqui dá 322 mil, ó. Dá 322 mil. E o xy dá 205.500. Então, deixa eu só anotar aqui, ó. Então, o x... linha x a menos 1 é igual a 10.700 e 322.000. Beleza? E o x linha y é igual a 1.110 e 205.500. Você pode fazer na mão isso aqui, não tem problema, porque você tem que encontrar o C, né? O A, o C, que é a multiplicação de 10... 1.700, 322.000, certo? Vezes 1.110 e 205.500. Pronto. Aqui, ó, 2 por 2, 2 por 1, vai dar 2 por 1 aqui, certo? Então, mas eu vou usar o que teve, que é rapidinho, né? Tá? É rapidinho. Agora com os números assim, mais tranquilos, ó. Então, agora ficou fácil, ó. Vou encontrar aqueles parâmetros, sabe aqueles parâmetros lá, o coeficiente angular que correspondem às estimativas do modelo? Então, vou encontrar esses parâmetros aí agora, entendeu? Eu vou abrir o que tem aqui agora, fazer essa continha, basiquinha, né? Olha só, um pouquinho. Aqui, ó. Então, eu vou chamar a matriz X, né? X, vou chamar assim, ó. Deixa eu ver os números lá. 10, 1.700 e 322.000. Vocês estão vendo o que teve aí? Sim. E o Y, que é igual 2 por 1, né? 1.110 e 205.500. X vezes Y me dá...
Ah, galera. Ó, a bobeira que eu falei para vocês aqui. Isso aqui não é x linha a menos 1, não. Eu esqueci de falar. Isso aqui é só x linha x, tá? O que eu tenho que fazer aqui agora, então, nessa matriz aqui? Eu falei bobeira. Esqueci de falar uma coisa, ó. A matriz que nós calculamos não é x' x a menos 1, é só x' x, tá? Esqueci de falar. Essa matriz que nós calculamos aqui, ó. N, x' i, x, i, x quadrado, não é menos 1. Para fazer a menos 1, você tem que inverter, né? Tem que inverter. Tá bom? Então, voltando aqui, ó. Voltando aqui no octave, x a menos 1 aqui é essa aqui, ó. Entendeu? Tá vendo esses números aqui? Agora sim você multiplica x a menos 1 vezes elevado a menos 1, né? X elevado a menos 1 vezes y. Agora sim. Tudo bem? Alguma dúvida? Então, o que eu falei para vocês aqui não era menos 1, era só x', tá? Depois você tem que inverter a x'. Então, você tem aqui 10, né? 1.700. 1.700 e também você tem aqui o 322 mil, né? Essa matriz aqui é a matriz sem ser invertida. Ah, então eu esqueci de falar isso para vocês. Sem ser invertida. Eu fui direto falando para vocês aqui, ó, sem ser invertida. Então você tem que multiplicar aqui, ó, x linha x a menos 1 vezes x linha y, tá? Primeiro você tem que inverter a matriz, tá? Você tem que inverter a matriz, depois multiplicar com x linha y. Tudo bem? Então novamente, ó, só para fazer a revisãozinha para vocês, só fazer a revisão, ó. Então, primeiro aqui, né? Vamos no prompt aqui rapidinho. Vamos no prompt. Você insere, né? Só para mostrar para vocês. Você insere a x, tá? Depois, você pode inserir a y. Não, insere a y. Se você fazer a multiplicação de x e y, não vai dar certo, não vai dar os parâmetros. Você tem que fazer a inversão da x, que é x' a menos 1, certo? Aí você tem a x' a menos 1 dentro do programa. Daí depois você faz lá, a matriz C será igual x a menos 1, né, que é a inversa, vezes, asterisco é vezes, y. Pronto. Tem essa matriz dos coeficientes, tá vendo? Os mesmos valores, 24, 45, 45, 0, 50, 9, 1. Entenderam? Sim, professor. Tranquilo? Galera, deixa eu ver qual a deixar para vocês, porque da minha parte em econometria já encerrei. É bem simples assim, não tem muito segredo, não. Eu quero que vocês entendam que. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Vou mostrar para vocês aqui. Que isso vale, as matrizes valem para qualquer dimensão, tá? Pode ser duas variáveis, três variáveis, quatro variáveis, tantas variáveis for, tudo bem? Vou mostrar para vocês aqui um software que vocês vão utilizar chamado Stata, tá? Para econometria, bem? E eu vou fazer o mesmo processo e vai dar os mesmos parâmetros. Vocês estão vendo o prompt do Stata aí? Esse aqui é o Stata, é o software mais. Bom, esse aqui é o software mais tranquilo para ser expansionado. Então, eu vou vir aqui, ó, tá vendo? Vou vir aqui na grade, ó. E vou colocar os dados lá. Ctrl C, Ctrl V mesmo, tá? Ctrl C, Ctrl V mesmo. Olha só. Vou colocar os dados lá, tá vendo? Ano, consumo e renda, tá vendo? Então, eu vou vir aqui no prompt de comando dele, tá? Vocês podem criar um do file, eu explico para vocês. Digitar regress, né? Consumo, renda. Ah, os coeficientes são os mesmos, ó. Tá vendo?
coeficientes são os mesmos, ó. O que isso quer dizer? O que isso quer dizer na prática, galera, em termos de economia? O que isso quer dizer na prática, em termos de economia? Alguém sabe? Que o consumo autônomo é 4,45. Então, sem, assim, ó, consumo autônomo, sem ter renda nenhuma, tá? Sem ter renda nenhuma. O cara vai consumir 20, né, 24, aqui pode ser 24%, ou é 24%, tá? Porque em cima da renda, né? 24%. Não é 24%, não, é 24 unidades monetárias, ou 24 partes, né, do todo. 24,45, né? Sei lá, dólares, vamos supor que 24,45 dólares, tá? Ele tem que consumir por dia, ou por mês, ou por ano, aqui é por ano, então deve ser 24,45, mas 24,45 é muito pouco, né? Por ano. Tá, tudo bem. Vamos supor que seja semanal, tá? 24 dólares e 45 centavos semanal. Então ele tem que consumir para comer, né? Sem ter nenhum tipo de renda. E a renda aqui, ó, se você aumentar a renda em 100%, o consumo ali, né, aumenta 50%. Essa é a ideia. Tudo bem? Entenderam na prática? Sim, professor. Tranquilo, então. Galera, deixa eu ver qual exercício que eu deixei para você. Acho que eu não deixei nenhum, não. Deixa eu só ver aqui. Que eu tenho um material de econometria aqui, entendeu? Vou finalizar aqui a aula agora. Vou colocar essa aula lá também para quem quiser acessar.